Eu entendi a referência. Existem muitas estratégias para você conseguir crescer um canal no YouTube, e dependendo de qual for o seu nicho, você vai utilizar uma ou outra. E hoje eu quero te ensinar especificamente como é que você faz para crescer um canal de games aqui no YouTube. Eu vou te dar 4 das dicas que mais funcionam no nicho de games. E eu ainda vou te dar mais uma dica bônus ali no final que pode ser um diferencial para você. Bora lá! Mas olha só, o canal de games não tá saturado? Tem um monte de gente por aí? Uma perda de tempo. Depende, você é aquele carinha que pega qualquer jogo arbitrário e só sai jogando, sem fazer narrativa, sem colocar facecam? Você tá ligado, né, que a maioria dos canais só faz isso. E somado a isso, ainda fazem umas thumbnails ali muito poluídas e cheias de texto e informação. É uma porcaria! Já se você tá disposto a fazer algo a mais, aplicar um trabalho extra nos teus vídeos, se você tá disposto a aplicar as dicas que eu te mostro aqui nesse vídeo e no meu canal, nesse caso não tá saturado. Sacou? Entendeu? E aí que vem aqui a nossa primeira dica. Você precisa ter um diferencial, especificamente na sua fala, na forma que você discute, na forma que você expressa as suas ideias. Tem muitos canais grandes, você pode se inspirar no que eles estão fazendo na edição, que tipo de meme eles estão utilizando, que tipo de piada eles fazem, mas você precisa ter uma coisa única, que é só sua. É importante que todo vídeo você faça a narração, que você fale. Não faz vídeo só de gameplay porque não funciona tão bem. E para você conseguir transmitir a sua personalidade ali para sua gameplay, você precisa narrar o jogo, você precisa colocar um microfone ali na boca enquanto você tá falando, rapaz. Porque te quiero. E também se filma ali falando no celular e coloca a facecam no cantinho. Não precisa ter vergonha, porque só vai aparecer um quadradinho ali. E as pessoas vão ficar observando a maior parte do tempo pro jogo e não pra você. Mas a facecam e a narração ajudam o público a criar uma conexão com você. Isso vai fazer com que você tenha inscritos mais recorrentes, gerando mais visualizações pro teu canal e impulsionando mais os teus vídeos. O YouTube é só uma das muitas formas de você ganhar dinheiro na internet. Eu te mostrei 5 das principais num e-book que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo. É totalmente de graça, você me passa o seu e-mail ali que eu envio pra você. Esse aqui é mais um dos vários bônus que eu vou te dar nesse vídeo. Outra coisa importante para você trabalhar no nicho de entretenimento, no nicho de games, é você ter algum tipo de bordão. Quê? Nunca nem vi. É alguma coisa específica que você costuma falar em quase todo vídeo. Vou te dar alguns exemplos aí de alguns influencers gringos. Olha só, esse influenciador aqui, por exemplo, que costuma fazer uma série de vlogs, ele também tem algumas sessões de comentários em que ele responde ali o público dele. E nessas sessões de comentários ele utiliza muito o termo ali, like a boss. Eu não entendi o que ele falou. Isso criou um branding pra ele, uma coisa única que quando a pessoa fala, ela já reconhece a quem pertence. Esse outro criador de conteúdo aqui, ele também criou uma mania pra ele. Ele costuma chamar os inscritos dele de cops. O que isso quer dizer? Não tenho ideia. Porra! Vamos pegar um canal brasileiro agora. Ó, tem esse cara aqui que tem 9 milhões de inscritos, que é o BRKS Edu, que você deve conhecer. E se você conhece, você sabe que ele inicia todo o vídeo falando: e aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Chega! Eu não estou suportando mais. Tá, mas o que esse negócio específico aí me ajuda a ganhar inscrito? Isso te ajuda a ter uma coisa chamada de reconhecimento de marca. Ter algum bordão, alguma mania, vai fazer com que as pessoas percebam inconscientemente que você é diferente. E existe um gatilho mental que é o gatilho da exclusividade. As pessoas gostam de coisas únicas, exclusivas. Então, se você aplicar essas dicas, você vai ter mais inscritos fiéis e recorrentes aí no seu canal que vão impulsionar as suas publicações. As duas primeiras dicas, elas estão ali intimamente ligadas e elas têm o mesmo efeito. Agora, essa dica que eu vou te dar aqui, ela é fundamental. Você conhece o Google Trends, por acaso? Se você não conhece, você precisa. Eu vou colocar o link desse site aqui na descrição desse vídeo. E o que a gente vai fazer aqui nessa bagaça? A gente tem essa barrinha de pesquisa, na qual a gente vai colocar o nome do jogo sobre o qual a gente quer fazer a nossa gameplay. Ó, posso botar aqui, por exemplo, Free Fire. Eu acho esse jogo uma carniça porque eu sou muito ruim e eu só morro, mas pode ser que você aí goste. Daí você dá um enter aqui, ó. Daí esse site aqui, ele vai te dar várias informações relevantes. Principalmente a tendência desse termo. Se as pessoas elas estão pesquisando cada vez mais ele, ou se elas estão pesquisando cada vez menos, ou se está instável o número de pesquisas. No caso do Free Fire, a gente pode ver que no último ano, as pesquisas não têm nem subido e nem diminuído. Elas estão estáveis. Mais ou menos, mais ou menos. E se você descer mais um pouquinho aqui, ele te mostra outros termos relacionados a Free Fire que estão pegando tendência. Que podem ser termos
temas para você produzir algum vídeo aí no teu canal. Faz vídeos para jogos que estão estáveis ou que têm uma tendência positiva, principalmente a tendência positiva. Além do Google Trends, você tem que vir aqui no planejador de palavras-chave, que eu também vou deixar na descrição do vídeo, e digitar o nome do jogo, para você ver se tem muitas buscas mensais para esse termo. Olha só que delícia. Olha lá. Olha só, tem um número absurdo de buscas para isso. Vai de 1 milhão a 10 milhões. E isso todos os meses ali no Google. Porra! Então esse é um jogo que tá estável e que tem um número absurdo de buscas todos os meses. Isso significa que você pode produzir conteúdo falando sobre esse jogo. O YouTube ele te valoriza quando você fala mais sobre um assunto em específico. Então eu sugiro para você que você escolha um único jogo que esteja dentro dessas recomendações que eu tô te passando e você faça vídeos só sobre ele. É claro, depois que você exaurir tudo e falar de todas as curiosidades do jogo, mostrar tudo que você tem para mostrar, então nesse caso você vai pular para outro jogo daí, que seja parecido com o primeiro que você começou. Quanto mais nichado um canal, mais fácil para ele crescer, porque ele vai ter mais inscritos recorrentes. Agora vamos colocar um aqui que eu sou fanzaço, rapaz. Aqui ó, Resident Evil. Resident Evil. Resident Evil. Cala a boca! Faleceu. Por que eu peguei esse jogo? Porque eu quero te mostrar uma coisa. Esse daqui é o gráfico de interesse das pessoas por esse termo Resident Evil ao longo do tempo. Repara que aqui a gente teve um pico de interesse das pessoas, lá por volta de maio de 2021. E o que que tava rolando ali naquela época? Tava sendo divulgado o jogo Resident Evil Village. Pô, e o jogo ele fez um mega sucesso e muita gente tava pesquisando por isso naquela época ali em específico. Então sempre que tem lançamento ali de um jogo que é topzera e todo mundo quer jogar, você tem que produzir vídeos sobre ele. Ah, mas eu não tenho dinheiro pra comprar esse jogo e jogar. Tristeza. Você pode fazer vídeos comentados falando ali do trailer do jogo. E também não se esqueça que esse jogo aqui, por exemplo, Resident Evil Village, se eu não me engano, é o oitavo jogo da série. Tem mais 7 Resident Evils pra trás. E quando uma versão nova do jogo ela vai ser lançada, todas as outras também são muito pesquisadas pelas pessoas. Porque elas querem entender, elas querem se aprofundar o que aconteceu na história anteriormente. Então sempre que tem um lançamento, os jogos antecessores, eles também começam a bombar. E você pode produzir vídeos de gameplays falando desses jogos. Nem que seja lá dos primeiros, que os bonecos são tudo quadrado. Esse aí pelo menos vai rodar no teu PC. Então não tem desculpa, rapaz. Soco na preguiça. Pô, se você não conhecia esses sites aqui de tendência, eu acho que eu mereço pelo menos um likezinho. Porque essa dica aqui é uma das mais importantes se você quiser crescer um canal de games no YouTube. Então leva isso aqui a sério. E também é muito importante que você se inscreva no canal, porque no futuro eu vou te dar mais dicas sobre YouTube aqui. Então pra não perder os vídeos, já vai ali e clica no botãozinho. É claro! Parabéns se você chegou até aqui, agora nós vamos para a nossa dica bônus. No começo o teu canal ele pode iniciar sem ter um rumo específico. Você fala de jogos ali de fight? Além de jogos de luta, você costuma jogar RPGs também. E além dos RPGs, você costuma jogar jogos de tiro. Se você tá nessa situação, então faz o que eu vou te dizer agora. Vai ali nos teus vídeos e olha quais deles que são os mais populares, quais deles que estão pegando mais visualizações. Muito provavelmente esses vídeos vão ser aqueles que estão atraindo mais inscritos pro teu canal, que estão convertendo mais. Então é fortemente provável que as pessoas elas estejam se inscrevendo por causa de alguns determinados jogos. Observa quais jogos são esses e começa a produzir conteúdo daqui pra frente só sobre jogos que são esses ou jogos parecidos. Porque isso vai causar de novo aquele efeito de você conseguir inscritos que assistem recorrentemente os teus vídeos e por consequência esses inscritos eles vão impulsionar as tuas publicações. Porque uma das principais coisas que impulsionam os vídeos é o engajamento. Não sabia. Não se esquece de conferir a inscriçãozinha aí, hein? Além da dica extra, ainda vou te dar mais um presente porque hoje eu tô muito bonzinho. É? Eu já tenho uma playlist aqui no canal que tem vários vídeos em que eu falo sobre como você pode crescer no YouTube. E o conteúdo que tem dentro dessa playlist, ele tem nível pago. Então não perde porque tá totalmente de graça pra você. Vai lá e dá uma olhada.